é isso aí, família. Esse é o vídeo de hoje, mano. A gente fez aquele flat top, aquele quadradão na chave de verdade. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, porque, mano, o bagulho ficou muito chave, mano. A gente fez, mano, todas as técnicas que a gente usou aí, se você colocar em prática, pode ter certeza que você vai conseguir excelente resultado, fechou? Então não se esquece de chegar de bicuda nesse like de voadora pra ajudar esse conteúdo a chegar ao máximo possível de pessoas, tá ligado? E outra feita também, mano, todas as máquinas que você quiser adquirir, eu vou deixar o link aqui na descrição, o link do meu fornecedor, pode ter certeza que é o melhor preço da atualidade, beleza? Então é isso aí, rapaziada, espero que vocês tenham gostado, tamo junto e nos vemos no próximo vídeo, certo?